Olha aí, pessoal, como é que ficou. Tá ficando, né? A gente já chegamos até aqui, ó. É uma cerca diferente. Não é bonita, não. Eu não achei isso bonito, não. Não tem beleza de nada, não. Mas, já ouviu falar que gaiola bonita não dá de comer a canário? Um velho ditado. Pois é. Aqui é o seguinte, ó. Ali, é aqui, ó. Mostrar aqui, vou tentar mostrar aqui. O arame vai passar a correr aqui, ó. É de um lado, ó, e de outro. Por exemplo, começa o arame aqui, aí vai o arame aqui, aí naquela cerca lá já não é aqui, já vai aqui, ó, e lá na outra já vai do outro lado, lá no outro lado. A linha corre aqui para você colocar o arame aqui e o arame lá. O arame cai e o arame lá. O arame nesse caso aqui, ela está para cá. Vai correr aqui. Naquela ali o arame vai correr ali também, mas só que a estaca vai ficar desse lado. Aqui a estaca fica desse lado. E assim vai. Estaca para cá, estaca para lá. Estaca para cá, estaca para lá. A bondade disso é porque a cerca reta fica bem bonitinha, fica bem, os paus ficam bem certinho, os morão. Só que se você botar o arame desse lado, só de um lado, quando for o gado tiver desse lado, tudo bem, ele vai imprensar aqui e não vai arrancar o arame. Mas se quando colocar o gado desse lado, do lado esquerdo, nesse outro piquete aqui, aí o arame está aqui, aí o gado vai forçar desse lado e vai arrancar o arame que está aqui pregado. E desse lado não, o trançado ele força aqui, não arranca. Aí quando for do outro lado ele força lá, aí não arranca de qualquer maneira. Aí fica uma cerca bem resistente. Só que não é bonita não, ó. Não é bonito não. A gente, nós, e ainda mais gente, que nós estamos usando as madeiras velhas de lá da outra cerca, quando a gente demoliu naquele outro vídeo, a gente demoliu para trazer para cá. Aí vai ficar assim. Mas a gente vai mostrando para vocês depois que a gente colocar arame, aí vai ficar todo mais bem explicado. Olha só, pessoal, nesse vídeo eu tô dando várias dicas para vocês. Olha só, quando vai bater grampo na estaca, a gente não pode bater assim não, ó. Muitas pessoas batem assim, ó, com ele assim, ó. Você bate ela assim, ele vai rachar a madeira, entendeu? E racha a estaca. O certo é, ó, você gira um pouco de lado, aqui, ó. Você vai bater assim, entendeu? Vou mostrar pra vocês. Devagarinho. Olha aí, pessoal. Tá vendo? A estaca não racha. Bater um pouco atravessado o grampo. Deixar o grampo um pouco atravessado, ó. Como é que fica? Fica bom, né? Não racha. Show. Olha aí, galera, como ficou a cerca. Tá vendo aí? Essa cerca, como eu falei, essa cerca é diferente. Os arames correm aqui, desse lado. Lá na frente, ó, os arames já correm pro lado direito. Esse daqui, lado esquerdo, lado direito. Vou mostrar a vocês. E a gente não espichou, não foi espichado os arames com pé de cabra, foi com aquele chifre de bode que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. A gente teve que fazer reparar aqui, puxado, fizemos pra, a gente fez daqui para lá, tamanho escora aqui, ó, esticamos de lá para cá, depois a gente fez para lá, para trás, para cá, tudo pronto. Tá vendo como é? Vou ver se dá pra vocês verem aqui. Pra vocês verem, ó. Não fica bonito não. Fica bonito não. Mas fica bem feito, porque fica mais resistente. Que o boi vai empurrar pra cá, ó. Aí não passa lá, não quebra lá. Aí o lado de lá vai empurrar para o lado esquerdo. Aí fica assim, madeira de um lado,
É morão, estaca de um lado, estaca do outro, estaca de um lado, estaca do outro. E os arame, eles vai, passa só pelo meio, entre um e outro, e vai embora. Aqui também, ó. Ficou assim. Pessoal, estamos aqui dando uma geral nesse pasto aqui, ó. O mato estava alto e ainda está, né? Essa parte aqui a gente já vem deixando já limpinho, ó, no esquema. E aqui está assim ainda. Tudo para nós derrubar esse aqui, essa peixe. Pé dessa peixe tem bastante aqui. Aqui o lugar rico d'água, uma baixada. Aqui, ó, tudo água. E aí, para ali para frente, ali, ó, essa baixada aí, tudo água, um pântano, tudo cheio de água. A água aqui é a riqueza, muita água. Vamos caminhando aqui por cima dos matos que está cortado. Para vocês verem aqui. Olha só. Sai um pouco para fora. Esse canto aqui está melhor de andar. Essa aqui é uma laranjeira, ela está sofrendo aqui com esse mato aqui, ó. Eu agora não lembro o nome, esqueci, mas ele é um parasita que nasce em cima dos pés de árvore e toma conta. Aí eu pego os pés, não dá fruta, a laranjeira, fica sem folhas, os galhos secos. Aí a parte que não tem eles, aí fica aqui, ó. Aí as folhas vêm, renascem, elas saem tudo aqui embaixo. Aqui mais outro aqui, ó. Vendo aí? Temos esse outro pé de árvore aqui. Aparentemente ele já está muito velho já. Tem muita centena de anos, hein? Olha os galhos dele, como é que fica seco, e algumas folhas. Fica desse jeito. Pois a gente já roçou por ali, ali baixo. O sol está um pouco quente. Agora eu vou aqui na sombra tomar uma água. Hoje eu estou trabalhando sol,
Tô trabalhando só hoje, que o parceiro foi fazer outra coisa ali. Aí fica difícil. Não é bem bom trabalhar só não. Mas fazer o quê, né?